sister, mal entendido. Vida de artista, sabe dinero, el motorista, nunca importa, vaya a la pista. Final de semana, na casa de praia, só gastando grana, na maior gandaia. Vai, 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 eu tô com a que eu gosto de we'll be right back.
Nos tornamos Dios, hoy yo te amor. Es un chilenero, es un chupapato. Nos tornamos Dios, hoy yo te amor. Hoje eu sou seu amor. Vem ver o verão. Eu vou de Salvador. Eu sou camaleão. Hoje eu sou seu amor. Thank you.
comigo por você. Não dá, não dá, não dá, não dá. Não dá pra esconder o que eu sinto por você. Não dá, não dá, não dá, não dá. Cadê os caras? Vamos fazer uma antes de chegar? Vamos fazer? Cadê a Tereza, Romeu? Vamos, cadê a Tereza? Yeah.
todo lo que fuera O Marquinho tá na área, vai cantar umas românticas pra nós. Cadê o cavaquinho do homem aí? Olha aí. Let's give it up pro Marquinho. É o homem, special guest on the house tonight. Actually, two brothers, and they've been some of the pioneers for Brazilian music here in the San Francisco Bay Area. Marcos and Alex Galantayud. We're very blessed. Actually, we're gonna... Alex is no longer here, but Tony would be great. Tony! Chega aí, Tony! Seu menino já te viu cantando, né, velho? Agora... Meu samba
vida me ajuda. A vida minha roupa passou esquecida. Vou viver nessa vida do jeito que ela me dá. Mas não falar com mulher que tá morrendo dinheiro. Batendo no sul e até no caminho. Não sabe da vida do que você não sabe. Eu já passei, mas vou somente ao céu. Quando a tristeza se sobe, eu levo essa vida do jeito que ela me leva. Todo mundo comigo assim. É do jeito que ela me leva. How y'all doing today? Beautiful, sunny, lovely day, isn't it? Or just lucky like that, I guess. Guys, want more samba? Some more, maybe? Yeah, baby. What's up, Adazinho? What's going on? Vamos dar um passinho do alto aqui pra vocês. E o pagode continua. Oi, Irene. Oi, Irene. Tanta gente. Oi, Irene. Oi, Irene. E vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender. Mais uma vez pra ficar bonita assim. Oi, Irene. Oi, Irene. Canta, gente. Oi, Irene. A mulher. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Joga pra cima, meu pai de Marquinhos. Segura! Ah!
pode rodar porque batido na palma da mão. Mexe e mexe as cadeiras, a gente balança o meu coração. Gosta de samba de roda porque batido na palma da mão. Mexe e mexe as cadeiras, a gente balança o meu coração. Preciso enganar a dor, enganar a dor, surpreender o mal.
O cacho verde da esperança, a luz irá iluminar por onde eu tenho vontade de passar. E a luz irá iluminar por onde eu tenho. Segura assim, ó. Vontade de passar. Segura, segura, segura. Segura que eu sou do seu rosto, meu santo é de barro. Pensar que eu moro no mundo e não tem pra ficar. Eu vim lá do fundo do poço, não posso dar mole pra não retrucar. Tem nada, rodeira e mole com ele, castelo que pode levar. Fala do que sou, eu vou vacilar. Mas se eu que sou, eu vou mudar. Mas se prometou, eu vou sem conseguir. Mas escorregando daqui dali, malandriando eu fui nem vim. E no sufoco da vida foi onde aprendi. Por isso é que Tony Santos, everyone! É Marquinhos Calatayú de La House! Menina Veneno, a.k.a. Menina Veneno! É o cara!
Guys, I'm Vox. Thank you very much. Oh, it's all I got. Thank you.
The question is anyone here from Salvador, Bahia tonight? Oh, yeah! Yeah, baby, that's what I'm talking about. All right, that's the idea. That's the idea. Hope we really enjoying ourselves. Brazil Box, we're here. And we're also at the Revolution Cafe. It's a different crowd, it's a different performance. But I hope every month, we're there. We're there the second Saturday of every month. And we will be here shortly. Hope you've been enjoying our sounds. Brazilbox.com if you want to know where we'll be playing next. Our last song, right? Yes. And we need your help with the song for the singer, right? We're going to need your help on this one. And you can also join us on Facebook, Brazilbox. Yes, yeah. Director, Mr. Ron Sacco, all right.
A percussion voice, many other things. A very good friend, Mr. Pablo Mando. Pablo Mando! Woohoo! Gente aqui mais gostoso ainda. From Cape Verde, Cabo Verde. Ele fala português também, of course. In the back, keeping us honest, a very experienced and an old friend musician. He's actually from Italy, but he speaks Portuguese, he speaks English, he speaks Italian, his native language, he speaks a bunch of stuff. He's an amazing musician, the newest addition to Brazil Vox, our friend Giuseppe Pinto. And of course, one would think that we would leave our maestro, our very special maestro. He looks Japanese, but he's Brazilian Japanese. Our friend, very talented, our very maestro, very good, Rico Brasil. Homem do Brasil, homem do Brasil! Senhor Lidetra, o dono da favela aqui, com cabeça de área. O dono da pensão, o cacique da tribo. And from the favela. Um, dois, três, I hope everybody got a home safe. I regret I got a home safe. Mais um bacalhau mesmo agora. And for those who don't know, now you know, this is Brazil Vox. Thank you very much. We don't know yet when, but we are also every second Saturday of the month at Café Revolution on 22nd. Come on down. Viro me viro, mas eu mesma viro os alunos.